Mais um vídeo para o nosso canal. O vídeo de hoje vai ser um vídeo um pouquinho mais curtinho, que eu queria passar uma informação para vocês, que muita gente me pergunta lá no comentário, na descrição do vídeo, né? E referente a esses parafusos que normalmente a NG103 Plus vem, muito apertado, tá? E essa minha W Mark também veio muito apertada, 20-25B. Eu vou estar passando essa informação para vocês de como tirar e como não espanar esses parafusos aqui, tá? Realmente é bem simples, um vídeo bem tranquilo. Eu vou estar passando esse vídeo aí para vocês. Galera, para fortalecer, não esquece de se inscrever no nosso canal, de ativar o sininho da notificação e de seguir a gente nas redes sociais. Bora lá pro vídeo então. Galera, para começar, é interessante vocês terem essas ponteirinhas aqui, ó. Tá vendo essas ponteiras? Eu vou estar utilizando o auxílio de uma parafusadeira. Primeiro faz o teste aqui, ó. Vê qual que encaixa melhor. O interessante é encaixar a tela no final e ela ficar bem firme, tá? Esse aqui não ficou tão firme. Deixa eu ver esse outro aqui. Ó, esse outro bit encaixou bem melhor, ó, até no final, e ficou realmente bem firme, ó. Você vai pegar aí na câmera. Ele encaixou bem, tá? Vou estar utilizando essa ponteira aqui, ó, para estar afrouxando ali a nossa lâmina, né? É, eu vou botar aqui sem alongador, tá? Vou estar utilizando aqui direto. Então, bota aqui, ó, para afrouxar, bem simples, tá? Porque assim, às vezes na chave Phillips não vai sair, vocês só vão espanar o parafuso, né? Então já botei aqui na parte que a embreagem está bem solta, encaixo bem aqui, ó. Porque normalmente isso aqui é apertado assim na fábrica, tá? Ai, que burro! Dá zero pra ele! Tá bom. Galera, vou estar usando o alongador aqui porque deu ruim, né? Deu ruim aí, vocês viram no vídeo. O bit foi para trás. Agora eu acho que vai, tá? Vou encostar ele aqui bem firme, tá? Fique no ângulo que ele fique bem reto, que ele não fique nem assim, nem atravessado, né? Ele fique bem reto. Então, vou botar ele na posição aqui e vou botar ele para afrouxar aqui, ó. Ó, esse parafuso já afrouxou. Tava bem apertado, tá? Bem apertado mesmo. Agora vamos de baixo aqui, ó. E apertem devagar, não cheguem perto com muita força para não espanar o parafuso. Dão só um toque aqui no gatilho, tá? Ó, já afrouxou os dois parafusos, tá? Tava bem apertado, galera, bem apertado mesmo. Então agora eu vou estar tirando eles com o auxílio de uma chave Phillips. E vou estar botando essa lâmina fade aqui também da W Mark, tá? Realmente eu vou estar fazendo esse teste aqui nessa máquina com a fade da W Mark. Tentei utilizar a taper, tá? Mas realmente ficou marcadinho no navalhado. Ela não conseguiu tirar bem, estava reguladinho ali o zero, né? Estava regulado legal. Ficou marcadinho, agora eu vou estar fazendo o teste dela com a lâmina feita do W Mark aqui, né? É uma lâmina bem afiada, tá, galera? Só que realmente ela deixou uma marquinha ali no navalhadinho. Peguei um cabelo bem escuro e ela acabou deixando uma marquinha, tá? Olha como essa lâmina tem um. Essa máquina, né? Queimei 20. Ui, quase caiu. Queimei 2600A. Tem uma plaqueta estranha aqui, ó. Vocês podem ver. Bem diferente, né? Do habitual ali. Não dá pra botar lâmina de cerâmica, tá? Vou tentar fazer esse vídeo hoje pra vocês aí. Então aqui vamos botar essa lâmina dourada na nossa. Na nossa. W Mark 2025. Deixa eu dar uma limpada aqui. Básica, né? A plaqueta já está lubrificada, que a máquina é nova. Aqui ela já entrou um cabelinho, galera. Ó. Como vocês podem ver ali, eu cortei uns 5 cabelos com essa máquina, né? Mas já entrou um pouquinho de cabelo. Ela tem essa aberturinha um pouquinho maior do que as outras, né? E agora eu vou estar fazendo o aperto só na chave Phillips, tá? Realmente eu uso a parafusadeira só para retirar o parafuso. Vou tentar botar esse douradinho aqui para ver se ele vai encaixar legal.
Primeiro eu fixo aqui, galera, tá? Primeiro eu fixo ela. Agora que a gente vai, ela não vai cair, né? Então um pouquinho mais. Agora eu vou fazer a regulagem de centro e depois da regulagem de zero gap. Primeiro eu vou fazer a regulagem de centro aqui, né? Não vou deixar a lâmina nem muito para um lado, nem muito para o outro, né? Para ficar em todo o campo aqui. Já está perfeito. Agora eu vou fazer a regulagem de zero gap nela. Eu gosto de utilizar o auxílio de uma escovinha, de uma base de madeira, né? Porque essas lâminas não tem muito ajuste passando, tá? Passando, digo, quando vai chegar a machucar o cliente ali. Ela não tem muito esse ajuste, não. Então, normalmente eu encosto aqui e dou uma apertada para a gente ver se vai ficar legal. Dá uma fechada, ver se ela vai mais para trás um pouco. Aí galera, a lâmina colocada, né? Ela não ficou um zero gap como eu queria, tá? Realmente ela tá bem para trás. Vou estar fazendo aquele ajuste na mola ali como eu já passei para vocês. Já volto aí para ver como é que vai ficar. Agora eu vou estar puxando essa pontinha da mola aqui um pouquinho para frente, tá? Pra gente estar aumentando esse zero gap dela ali. Realmente essa máquina tá com zero bem mais ou menos, tá? Com essa lâmina da W Mark Fade ali, tá? Realmente não ficou tão legal o zero, não. Tá puxando um pouquinho pra frente aqui a mola. É assim, galera, ó, se realmente botar uma lâmina da UAU, vocês vão ter uma regulagem grande, né? Tem uma regulagem maior, que normalmente a furação da UAU aqui é um pouquinho maior. E vocês conseguem ter essa regulagem um pouco maior, tá? Como eu quero botar um padrão W Mark, eu tô mexendo na mola, tá? Lembrando que tem que ficar as duas bem alinhadinhas, tá? Pra lâmina não ficar torta. Aqui a linha já ficou legal. Vamos lá fazer a montagem pra ver como é que vai ficar. Já regulei o centro, agora vou estar apertando a lâmina, tá? Deu ajuste e você dá mais um torque aqui. Lembrando que eu não arrocho esses parafusos aqui não, galera, tá? Realmente agora melhorou bastante com a regulagem de mola que eu fiz ali, né? A lâmina tá bem na pontinha, como vocês podem ver. A abertura de lâmina ficou bem legal mesmo. Agora eu vou estar trabalhando com ela, vou estar deixando esse conjunto trabalhar um pouquinho ali, né? Sem utilizar a máquina, já que ele tá limpo, lubrificar. Vou deixar ele brunindo um pouquinho ali, para realmente estar casando bem o conjunto ali de uma lâmina com a outra, né? Mas como as duas lâminas são novas, não vai demorar muito não, tá? Pode ficar tranquilo que realmente daqui a pouco já estou fazendo o vídeo dela na prática aí para vocês. Então esse vai ser o conjunto que eu vou fazer os testes com ela, tá? Ela realmente agora ficou um zero bem legal, a lâmina W Mark aqui, né? Na nossa W Mark 2025. Lembrando que essa lâmina não tem essa cava aqui atrás, tá, galera? Como vocês podem ver, ela tem uma base bem reta aqui, ó. Uma base bem reta mesmo. Então ela é uma lâmina um pouco diferente do habitual ali. Então galera, nossa máquina ficou assim com essa configuração, né? Lâmina de cerâmica black com a fade da W Mark aqui, né? Pra frente um pouquinho, já passo o vídeo dela na prática aí pra vocês. Realmente a máquina ficou show, tá? Show mesmo, além de ficar bonita. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Realmente espero que vocês tenham gostado, né? Não esquece então de estar utilizando uma parafusadeira com a ponteira que encaixe bem, né? Pra não ficar vindo espanar o parafuso de vocês. E dá só umas batidas ali no botão, né? Não aperta com força que pode realmente espanar ali o parafuso da máquina de vocês.
WMark 103 Plus e a WMark 2025 estão vindo com esses parafusos bem apertados. Então espero que realmente vocês tenham pegado a dica aí. We'll be right back.